Street Fighter Cross Tekken. E aí galera, bom dia, bem-vindo ao canal Daniel Lobão. Vou agora mostrar um pouquinho das coisas que eu gosto de fazer de vez em quando. Jogar um joguinho no meu Play 3, controle sem fio. E tô gostando desse jogo, é Street Fighter vs Tekken. O gráfico dele é bom pra caramba, show de bola. Tá ao vivo. Quem curte um game aí também pode mandar um salve aí também pro canal. Deixa um comentário lá qual jogo vocês gostam. E presta atenção na apresentação, acho massa demais. Vou ligar a luz. Improviso, viu galera, que é só improvisado, é. Tô treinando ainda esse trem. Tá bom, vamos jogar esse quebra-pau. Vou jogando aqui, vocês vão vendo aí. Street Fighter Cross Tekken. Demora um tiquinho carregar o jogo, como sempre. Modo arcade. Menu normal. Olha o personagem. Pronto. Na apresentação de novo. An unnatural object in the shape of a box was discovered among the fragments of the meteorite. Researchers from all over the world any conventional way of examining its contents, observed that it would give a strong response when cheio de informação. Tomando um energético saborizado. Sabor de frutas tropicais. O calor tá brabo. Debaixo do ventilador, tô suando ainda. Olha o pau. Destrói. Agora destrói. Oh, my God.
modo muito fácil, viu? Só para mostrar mesmo, senão a gente pega. Só mais uma coisa aqui, só pra finalizar, falou? Agora o bicho pega, o boi gordão e... Senta o pau! Destrói mesmo, nós de pé. Yeah.
Mais tarde eu gravo uns outros vídeos. Falou, galera. Valeu.